Chegamos. Acho que você já pode sair do carro agora. Então, ela tá por aqui. Bom, aqui tudo indica que o localizador tá dizendo que ela tá por aqui. É, você acertou. Olhando pra gente, provavelmente. Beleza, gênio. Qual é o seu plano? A gente entra no carro e atrai ela pra armadilha. Tem certeza que isso vai dar certo? Não. Peraí. Como você tem certeza que isso não vai dar certo? Porque entra no carro e mete o pé na tábua. Liga o carro bem devagar. Tá vendo? Pena, tá? É, pessoal, vocês já acharam a outra? Jack, na verdade a gente tá procurando ainda, mas eu acho que ela é ela que nos achou. Ah, tá. Não, pera aí só um instante. Fala direito, cara. Como assim ela nos achou? Ah! Ah! Eu tava certo. Ela me deixou. Sebo nas canelas! Ô pessoal, a gente tá precisando de mais Jack. Vocês já acharam ela? Respondam! Jack, para! Droga! Me dá uma boa notícia. O plano deu certo, mas ela que achou a gente. É o quê? Explica seu direito. É, já percebi. Agora se prepara. Caramba, é agora. Meu sinal. Vocês ativam aqui. Um, dois, três. Chumbo grosso. Então chumbo nela. Por quê? Por que não atira, cara? Vamos deixar as duas se matarem. Ou a gente joga as duas do penhasco, como você deu a ideia. Sim, mas como você sugere que a gente faça isso? Primeiro vamos ver quem vai vencer. Os espinhos. Ela vai dar o golpe final. Se prepare. Quando ela dá o golpe final, a gente vai chumar as duas e as duas caem no pé. Eu espero que esse plano dê certo. Vai dar certo. Se não for, eu vou ter que fazer. Ainda um sexy, eu não tô aguentando. Pronto. Agirem! Elas vão cair! Elas vão cair! No 3, no 1, 2! Mano... Peraí, só caiu uma. Como é que a gente vai jogar outra? Chumbo. É, vocês escutaram chumbo na outra. Atire. Não, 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 não. Não foge não. Não foge não.
Por favor, diz que tem algum plano B. Eu coloquei um rastreador na Scorpius quando a gente tirou. Ai. Mas o que a gente faz agora? Vamos esperar. Uma já foi pro saco. Agora falta outra. Tenho certeza que vocês querem ir? A ajuda de vocês seria muito bem-vinda. Sim, eu sei. A gente vai manter contato, cara. Sim, acredito nisso. Se a gente precisar de uma força, pode ter certeza que eu vou entrar em contato com vocês. E não se preocupem com as Scorpions. Nós daremos um jeito depois. Bom, boa viagem de volta para casa. Quem sabe a gente não se vê ainda. É, quem sabe. Até mais. Bom, de volta ao trabalho. Meu Deus do céu, a cidade tá destruída? Como assim, cara? Não é que tá mesmo? Tá em prédios destruídos, abandonados. Que lugar é esse? É a cidade. Piloto, fica aí. Peraí. Não, peraí, são chineses. Eu conheço esse cara. O quê? Ai, meu pai.